Fala, minha rapaziadinha, tô aqui, né, depois de um dia tenso, mas graças a Deus deu certo, a gente não conseguiu fazer live hoje, rapaziada. Mas eu vou trazer um pequeno pinzão aí dos destaques da semana, nem ia girar, mas como aconteceu uns problemas aí, não consegui fazer live. O jeito é trazer um pequeno pinzão aí desses destaques que chegou, mas deixa o like, se inscreve no canal, ativa as notificações, comenta bastante aí, rapaziada, porque eu tava achando que tinha o YouTube tinha restringido aí fazer live, mas graças a Deus não foi isso, foi uns problemas aqui na configuração. Tudo resolvido, já testamos e amanhã estaremos de volta aí fazendo live todos os dias como sempre, 11 da manhã. Então, rapaziada, já deixa esse like e nessa box aqui me interessa o salar aqui, né, rapaziada? Desse artilheiro mais uma vez e esse não tem aquele voltar para marcar. Graças a Deus. Que era aquilo que me incomoda no outro salário aqui que eu tenho. Não sei pra que mandaram o Piqué, deve ser porque ele se aposentou aí como forma de gratidão. Talento defensivo do homem 90, 88 de desarme, 80 agressividade, 86 dedicação defensiva. A altura do homem é um zagueiro alto, né? 1,94. O que me interessa é esse Costic, né? A ficha dele tá boa, logo de cara. Uma ficha muito boa aí. Força do chute dele é 90, né? Aceleração 87. Velocidade. Um ruim que ele só pega só de MLD. Ou MLE, né? E PTE ali. Eu acho que é PTE. Corte com virada, puxada direita. Efeito de longe. Precisão à distância. Chute com peito do pé. Folha seca. Cruzamento preciso. Curva para fora. Passe aéreo baixo. E voltar para marcar. Isso aqui que eu não gosto muito do jogador. Tem Gabriel Magalhães aqui, né? Que a galera disse que é um ótimo zagueiro aqui no jogo. É destruidor também. 86 talento defensivo, desarme 84, agressividade 86, dedicação defensiva 83, rapaz. Tem o menino Gabriel. Esse Elmas aqui eu não conheço, né? Lateral móvel. A ficha é meio interessante, né? Icardi, olha ele aí, ó, o homem de área. Esse eu não quero, hein, rapaziada. Me toma o nome da fera aqui. É, Lei de Jong, aquele cara que tava do. Cabeceio dele é 90, hein? Tava no Barcelona no ano passado, né? Finalização 83. É, pra quem gosta de cruzar, ele é um cara bom, rapaziada. Esse volante aqui, Arnold, né? Primeiro volante. Uma ficha bastante interessante aí. Controle de bola 86, 83 drible, 82, condução firme, 88, passe rasteiro, passe alto 89, cobrança de bola parada 89, curva 87, agressividade 83, desarme dele é 72, talento defensivo 76, liderança, papapá. Mas aqui mesmo quem interessa a gente, rapaziada, é o menino Salah. E Costic. Gabriel Magalhães também, né? Sou criativo. Então vamos lá, né? Já deixa o like aí, se inscreve no canal. Ativa as notificações. E vamos no primeiro giro grátis aqui. Eu creio que no primeiro giro grátis aqui, eu vou tirar o menino aí, né? Voltamos aqui, né? O jogo tinha dado uma travadinha. Tô dizendo a vocês, até o jogo tá travando. Mas vamos lá. Giro grátis, né? Só vem salame. Inglaterra, viu? Ah, Piquet. Pelo amor de Deus, pai. Vou guardar ele de lembrança aí, né, rapaziada? Guardar o homem de lembrança aí, pelo menos. Deixa ele bloqueado aqui pra gente guardar ele de lembrança. Defensor criativo ele. Vamos lá. Bateu perto do Salah, viu? Apesar que na Inglaterra tem o Gabriel Magalhães também, né?
F no chat. De Jong. Ai, caraca. Só vai ser só bola aérea pro homem cabecear. Chegou o brabo do time, meu rapaziada. Menino De Jong aí, vamos pro próximo. Meu Deus do céu. Pelo menos foi uma boa aí, Gabriel Magalhães ou Salah, pô. Que o meu outro Salah não é muito gatinho, não. Bora. Pelo amor de Deus, que pack up nojento. É, rapaziada, F no chat aí, viu? David Lopes, ó o nome da fera. É, só bora, né? Tamo na merda aqui, vamos embora. Um, dois, três aqui, pelo menos. De marcha. Só vem, menino salame. Espia ver um pior da box, ó, rapaziada. Caraca, quem é? Kostic. Vamos ver onde é que a gente vai encaixar ele no time aí, né? Ver se presta. Queria Salah, né? Mas Salah não quis vir, né? Segue o fluxo. Menino Kostic aí, né? Quem gosta de cruzar ama esse jogador, assim. Perito em cruzamento. Deixa eu ver aqui. Bloquear ele. Quer ver que eu tenho Salah aqui, rapaziada? Aqui, ó. Só o que quebra esse Salah aqui. É esse negócio aqui, voltar pra marcar, velho. Aí eu não gosto. Mas é isso aí. Tiramos aí esses quatro aí, né? Essas feras aí. Kostic, David Lopes, Lady Jong e Piquet. Então é isso aí, rapaziada. Deixa o likezão. Tamo junto. Mais uma vez retificando que hoje não teve live porque a gente não tava conseguindo. Mas resolvemos o problema já. E é isso aí, só bora, hein, rapaziada. Tamo junto. Amanhã tamo de volta aí às 11 da manhã. E não esquece de comentar e dizer aí quem vocês tiraram nesse pack aí. Pra mim foi F no chat, meu pack em open, né? Mas é isso aí, guardar a moedinha agora pra semana que vem as novidades que vão chegar. Tamo junto. Fui. Taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic blow.